conversa com o meu povo. Humildade e realismo. Em Belém do Pará, respiramos Círio de Nazaré. Estamos encerrando a quadra nazarena. 15 dias de verdadeira missão, acolhendo bispos do Brasil inteiro que acolheram o nosso convite para pregar a palavra de Deus, anunciando vigorosamente a boa nova que converte os nossos corações. Fazemos tudo isso envolvidos pelo manto amoroso de Nossa Senhora de Nazaré, Mãe e Rainha da Amazônia, que neste círio invocamos com as palavras Salve Rainha, Mãe de Misericórdia. Tem sido uma oportunidade para divulgar e rezar mais uma das mais belas e profundas orações marianas da Igreja. Visitamos famílias, percorremos os mais diversos ambientes e levamos a imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré aos mais desafiadores recantos humanos. Enfim, nos dois dias centrais do Círio de Nazaré do corrente ano, as multidões acorreram a Belém e nos deixaram preciosas lições que acompanharão nossa experiência de fé. Uma delas é a lição da oração. É impossível imaginar o número de mãos que se elevaram espalmadas para o ícone principal da presença de Nossa Senhora entre nós, que é a sua imagem a percorrer as ruas de Belém, envolvendo-nos em cordas de amor. Fixo primeiro o meu olhar para as crianças, muitas delas percorrendo etapas de verdadeira iniciação cristã ao colo de seus pais e mães, com olhos brilhantes, tantas delas vestidas de anjos, e as mãos se voltavam para a imagem. Pequenas as mãos, pequena a imagem, imensa, do tamanho da eternidade, a experiência de proximidade e comunhão. O menino, acomodado sobre os ombros do próprio pai, perguntado se assim estaria no próximo ano, respondeu com candura que da próxima vez ele mesmo viria andando, porque já seria maior e grande. Era a fala da criança. Será então uma outra etapa, mais intensa ainda, porque os passos serão cada vez mais os seus próprios passos. Daqui a pouco, este e outros desejarão estar perto da berlinda da Virgem de Nazaré, conduzindo-a por nossas ruas. Belém tem uma reserva especial de devoção e de formação, única em sua configuração, desafiadora para o cuidado a ser oferecido pela própria Igreja. Nas mãos das crianças, a oração. Oração que é feita de gestos e de olhares, poucas palavras, coração inteiro, pura emoção. Sim, oração é comunhão com Deus, comunicação gratuita que vem dele e alcança todos os seus filhos e filhas. Pais e mães descobriram e descubram ainda o jeito de evangelizar, que começa na geração dos frutos de suas entranhas, passa pelo colo, alcança as mãos que se unem para o sinal da cruz aprendido na infância, pede encaminhamento à catequese de iniciação cristã para se completar e consolidar na participação da comunidade cristã, especialmente na Eucaristia Dominical em família. São sonhos que se mostram possíveis, pois eles passam pelas nossas ruas e limpam os nossos olhos. E as outras mãos? Tenho o privilégio de acolher a multidão que chega às proximidades da Basílica de Nazaré no dia do Círio. Aprendi a valorizar os encontros com tantas pessoas,
cujos nomes não sei, mas cujos olhares e mãos estendidas em oração consigo identificar e passam diante de meus olhos, para rezar por essas pessoas que foram confiadas ao meu pastoreio. Nessas mãos vejo impurezas que são lavadas, muitas até feridas pelas maldades praticadas. Nelas identifico sonhos e esperanças. Não alimento ilusões, pois meu povo é parecido com tantos outros rebanhos. Ele também está eivado de problemas, violência, corrupção, desonestidade, insensibilidade, infidelidades e adultério, pecado. Mas as mãos que se elevam, quando o cílio faz todos iguais, são preces que sobem ao céu, angústias superadas, esperança que se acende. Os pedaços de corda levados para casa se transformam em apelo à lembrança de que não estamos julgados ao léu neste mundo, mas somos filhos e filhas, gente amada por Deus, e que Ele mesmo nos deu por mãe a Virgem de Nazaré, cujo encanto dobra a dureza dos nossos corações, tantas vezes empedernidos. Justamente nesse final de semana, quando se encerram as celebrações festivas em honra de Nossa Senhora de Nazaré, a Igreja nos faz ir ao templo, conduzidos pelas mãos de Jesus, que nos conta a parábola do fariseu e do publicano. Para alguns que confiavam na sua própria justiça e desprezavam os outros, Jesus contou aquela parábola, diz o evangelista São Lucas. O fariseu reza em pé, agradece a Deus por não ser como os outros, ladrões, desonestos, adúlteros. Sua oração é um elogio de si mesmo, exaltação de suas qualidades, desprezo pelo outro que não sabe rezar. Ele não se sente irmão. O publicano, por seu lado, nem ousa levantar os olhos. Meu Deus, tem compaixão de mim que sou pecador. Realismo e humildade. E este voltou para casa justificado. A humildade, muitas vezes, é a virtude menos conhecida e menos apreciada. Seu oposto, o orgulho, parece ser o soberano deste mundo. Contra ele está, porém, a palavra do Senhor, cortante como uma espada. Todo aquele que se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Deus não quer que ninguém seja humilhado, mas o gesto de humilhar-se, fazer-se pequeno, é a expressão máxima do amor. A humildade é verdade e não hipocrisia. Não se trata de negar o bem que há em nós, mas referir este bem ao seu verdadeiro autor. Quem se coloca diante de Deus, toma consciência dos seus limites, como foi a experiência de Pedro. Diz o Evangelho de São Lucas, Simão Pedro caiu de joelhos diante de Jesus, dizendo: afasta-te de mim, Senhor, porque eu sou um pecador. E nasce a atitude de confiança total em Deus, que abre o coração para a graça. Aí Deus mobiliza seu poder para o humilde e não para o orgulhoso, porque este atribuiria a si mesmo as maravilhas que Deus realizou. Quem realizou de modo completo esta atitude de realismo e humildade foi Maria, que se sentiu pobre serva, um vazio à espera de ser preenchido por Deus. E ele levou o seu nada e o tornou tão grande que todas as gerações a chamarão bem-aventurada. Nela se realiza a atitude fundamental dos pobres de Javé, que não têm nada e sabem disso. Salmo 36 diz assim: confia no Senhor e faz o bem, e sobre a terra habitarás em segurança. Coloca no Senhor tua alegria, e Ele dará o que pedir teu coração.
deixa aos cuidados do Senhor o teu destino, confia nele e com certeza ele agirá. Fará brilhar tua inocência como a luz e o teu direito como o sol do meio-dia. Repousa no Senhor e espera nele. Enfim, humildade e realismo se encontram em Cristo. Ele, existindo em forma divina, carta aos Filipenses, não se apegou ao ser igual a Deus, mas despojou-se, assumindo a forma de escravo, tornando-se semelhante ao ser humano, e encontrado em aspecto humano, humilhou-se, fazendo-se obediente até a morte e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus todo joelho se dobre no céu, na terra e abaixo da terra. E toda língua confesse, Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Permaneça conosco, irmão e irmã, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, estamos terminando a quadra Nazarena, uma sucessão de celebrações, pregações de bispos vindos do Brasil inteiro, experiência da participação na Santa Missa, oração, devoção à Nossa Senhora, procissões. Nós estamos vivendo com muita alegria estes eventos. Neste sábado, de manhã cedinho, a Romaria dos Corredores, depois a partir das 9 horas e às 11 eu dou a bênção final da homenagem feita pelos cavaleiros. Amanhã, 7 horas da manhã, a missa celebrada por Dom Irineu na igreja de Santo Antônio Maria Zacaria e depois a procissão da padroeira em direção à Praça Santuário. À noite, 18 horas, a Santa Missa de encerramento das festas de Nossa Senhora de Nazaré. Depois, espetáculo pirotécnico e tudo isso, e amanhã cedinho, a subida da imagem para o Glória, a Santa Missa, e em seguida a procissão para o Colégio Gentil Bittencourt. Todos somos convidados a viver esses dois dias, amanhã de forma muito especial o Recílio, e assim com alegria nós entregamos nas mãos de Deus tudo o que vivemos durante esse período do Círio de Nazaré e de sua quinzena, sua quadra nazarena. Vamos às perguntas que as pessoas nos enviaram. Primeiro, perguntas que foram feitas quando as nossas equipes gravam, várias delas foram feitas por pessoas da comunidade Shalom. Primeira é de José Garcês. Dom Alberto, eu queria saber, na verdade é uma pergunta bem pessoal, eu queria saber qual a sua experiência com o Círio de Nazaré, né? Muito obrigado, José, pela sua pergunta. Eu penso que a minha origem espiritual, e certamente a sua ou de tantas pessoas que nos acompanham agora, foi muito simples. Eu aprendi as coisas quando criança, na devoção à Nossa Senhora, nas procissões, nas grandes festividades. Então, quando cheguei a Belém, assim que nomeado como arcebispo daqui e tomei posse, eu procurei me inteirar. Já tinha buscado informações antes de tomar posse, mas quando você chega é um mergulho na realidade humana, pastoral, espiritual de Belém e do Pará e, é claro, no Círio de Nazaré. Posso dizer-lhe que eu vivo o Círio. Eu não sou um funcionário que trabalha no Círio. O Círio pertence também a mim, pertence à minha devoção, ao meu carinho com Nossa Senhora. O Círio mexe nas fibras mais íntimas do coração da gente. É assim que eu vivo o Círio. É oportunidade de crescimento, oportunidade de conversão. Faço uma coisa que faço muitas outras vezes durante o ano, mas eu me confesso, procuro um sacerdote para me confessar, para viver bem o Círio, para receber todas as graças que Nosso Senhor oferece
aquilo que nós todos somos convidados a viver, eu também vivo durante o Círio de Nazaré. Pergunta agora de Sancleve Araújo, também da comunidade Shalom. Eu queria saber, Dom Alberto, que respostas o senhor espera do jovem no termo da evangelização depois desse Círio de 2016? Uma presença muito importante da juventude. Pensemos na trasladação, a maioria é de jovens, mas também no Círio. Pensemos na Romaria da Juventude. Pensemos em quantos jovens que se dispõem e efetivamente trabalham para evangelizar na corda. O que eu espero é que o Círio seja sempre esse espaço para todas as idades, especialmente para a juventude. Mas espero também que muitos jovens se comprometam com esse trabalho de evangelização, fazendo com que o Círio seja efetivamente um espaço privilegiado de ação de Deus, porque Ele quer agir, onde nós realizamos a nossa presença pastoral e aí nós convidamos a juventude a que todos se tornem instrumentos dóceis nas mãos de Deus. Pergunta de Christian Bertocchi, comunidade Shalom. Roberto, eu gostaria de saber do senhor qual é a relação da igreja com os jovens aqui na Arquidiocese de Belém. A relação da igreja com o jovem na igreja de Belém, graças a Deus, é muito positiva. Nós temos o setor juventude, que tem trabalhado seriamente, coordenado pelo padre Everson. Temos as pastorais que cuidam da juventude, temos os movimentos, os serviços ligados à juventude. E sem a presença da juventude, a igreja perderia a sua vitalidade. E o que me impressiona muito é quando os jovens se abrem para Deus, querem participar da vida da igreja, se comprometem, tantos experimentam a graça da vocação para seguir a Nosso Senhor mais de perto. Portanto, a relação entre o jovem e a igreja de Belém, ela é fundamental. Não podemos viver sem a nossa juventude, que é o sinal de esperança para todos nós. Aline Figueiredo, também da comunidade Shalom. Dom Alberto, como é que o senhor avalia os frutos pós-Congresso Eucarístico? O 17º Congresso Eucarístico Nacional tem sido preparado ao longo dos anos. Praticamente, são 6 anos que estamos pensando no Congresso Eucarístico. Desde que foi anunciado publicamente no Congresso de Brasília que aqui aconteceria o 17º Congresso Eucarístico Nacional, começamos a trabalhar por ele. Especialmente, de 2 anos para cá, a intensa atividade de reuniões e atividades de contato com tantas pessoas, graças a Deus o Congresso se realizou em paz, com serenidade. Também do ponto de vista material, graças a Deus, terminamos sem dívidas. E tudo isso fez muito bem para todos nós. Mas o mais importante é o espírito missionário criado, a unidade das paróquias e das comunidades, o amor à Eucaristia, o desejo de participar mais e melhor da Santa Missa. São frutos que nós nem conseguimos quantificar, mas eles são muito importantes e desejo que eles se multipliquem na vida de nossa igreja. Uma pergunta de Vitor Mariano, aqui de Belém. Minha dúvida é sobre o Círio, é um evento que mobiliza toda a cidade. Eu queria saber qual é a relação entre da igreja e do governo do estado e o que gera de economia para toda a cidade. Nós teremos na segunda-feira uma entrevista coletiva e vocês podem acompanhar a partir de 9 horas. Pela nossa TV Nazaré, na qual o DIEESE, esse departamento de estatística, vai apresentar aquilo que o Círio traz para a cidade. O Círio, ele é realizado nas suas despesas materiais com a busca de patrocinadores, de apoiadores, de gente que nos ajuda, e não é pouco que se gasta para preparar tudo o que é necessário ao Círio de Nazaré. Só que o Círio traz para cá uma multidão de pessoas. Nós temos governo do estado, prefeitura, que sempre
se envolvem conosco, mas temos um número muito grande de entidades que nos apoiam, mas nós sabemos que quantas pessoas aproveitam, e aqui não vai crítica, aproveitam para crescer no seu comércio, nos seus negócios, durante o Círio de Nazaré. Eu não tenho os números, peço que você acompanhe esta entrevista coletiva que acontecerá na segunda-feira, na qual então serão apresentados também esses dados a respeito dos números do Círio de Nazaré para a economia, o que não tem nada a ver conosco, porque isso entra para a economia da cidade e do estado, e todos os anos a gente percebe que o aporte é muito significativo, é muito alto para a economia da nossa região. Pergunta agora de Dona Maria Selma, da Rua Nova, no bairro Pedreira. Gostaria de saber por que a gente só pode se casar na Igreja Católica se formos crismados ou tivermos feito a primeira comunhão. Veja só, em circunstâncias extraordinárias, é possível que uma pessoa, tendo sido batizada e ainda não crismada, ou ainda não tenha feito a primeira comunhão, que ela receba o sacramento do matrimônio, pelo fato de já ser batizada. Mas a senhora há de convir que quando a gente quer viver bem a vida da Igreja, nós percorremos as etapas da iniciação cristã, do batismo, da primeira Eucaristia, da Crisma. E então, pessoas que receberam esses três sacramentos, elas querem que a sua união matrimonial seja sacramentada com a graça do matrimônio. É natural que as pessoas queiram isso. Às vezes nós vemos as coisas como se fosse assim, a Igreja exige, não, a Igreja quer mostrar às pessoas que é necessário fazer todo um caminho de formação da vida cristã. Penso que alguma coisa não andou bem se uma pessoa chegou a ponto de casamento e ainda não fez a primeira comunhão ou não se crismou. É perigoso que a pessoa às vezes não tenha nem consciência do valor do sacramento do matrimônio, que ela queira aquela cerimônia. E depois nós encontramos tantas situações que se sucedem por aí, justamente de uniões que não deram certo, porque as pessoas não tinham a consciência plena do que é o próprio sacramento do matrimônio. Então, por isso, nós pedimos que a pessoa percorra as etapas da iniciação cristã e depois, então, já com o batismo, com a crisma, com a primeira comunhão, ela receba o que nós chamamos de um dos sacramentos sociais, ao lado da ordem, sacramento do matrimônio, que diz respeito à constituição das famílias na vida da Igreja. Querido irmão, querida irmã, Deus nos dê a todos um bom final de semana, um bom domingo, que todos participem da Santa Missa neste domingo e na próxima semana nos encontramos de novo na Conversa com o Meu Povo. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.